de Sandra Tese aqui no Feminíssimo. Eu tô tão feliz que eu a vejo. Voltei. Ela sabe que eu adoro ela, então ela é assim, ela vai e volta, bate a saudade e volta. O bom fica a casa não retorna, né? Gente, olha aqui, ela tá de visual novo. É o cabelo. Já elogiei, tá linda. Ela já é linda, ficou mais linda ainda. Sim, é. Adorei, viu, Sandrinha? É, que bom. Eu trouxe só 3 lançamentos, porque foi o que chegou até hoje, né? Tá vindo, mas... Então eu trouxe meia estação, porque não adianta com esse tempo, a gente tem que usar meia estação. Com né? certeza. Coisa muito pelada. Não, eu achei, tu sabia, não é? Que essa é uma cor, essa cor de manteiga tá muito em alta, né, Sandra? É a cor da moda, né? E olha como tá bonito. Os tons terra, tudo. É. E essa combinação, essa fábrica aqui, ela tem um bom gosto incrível, muito. Né? E é a viscolaica. Não, e assim, ó, sem falar no toque. É. Meu Deus, gente, assim, ó, só tocando pra gente ver a qualidade do produto. Mas os produtos da Sandra... É, todo mundo conhece, nem graças a Deus. Janta, é até uma redundância a gente falar em qualidade, falar né, em qualidade, Sandra? É. Olha esse aqui, cor esse linda. Daqui também. Uma cor de goiaba, né? É. Olha que lindo. E outra coisa, tu pode esse aqui dá pra usar como conf. É. Esse dá. Olha aqui, ó, tu pode usar com uma calça comprida, que fica super chique, super. Né? Olha, eu gostei até do conjuntinho, assim, né? Pra botar com tênis. Com tênis, porque tem a ribana embaixo. Então, amor, e adorei essa cor. A cor é linda, né? Aqui, ó, gente, pra quem ama um animal print. Ah, esse aqui é todo de animal print. Olha que bonito. Esse é todo de animal print. Olha que lindo. Também naquela malha maravilhosa. É aquela viscolaica maravilhosa. Bárbara. Também, que tu, isso daqui tu usa até na praia, porque às vezes à noite com na certeza. Praia, né, e aqui, ó, gente, a ribana com... em cinza mescla, né? Uhum, porque esse azul tá aqui muito é quase bonitinho. Um cinza, não, né? E eu gostei, adorei essa combinação. Uhum. Achei que ficou lindo, Sandra. Agora, e esses são os que eu me apaixonei mesmo, foi por isso aqui. É, esse daqui eu... Ele eu, tem um shortinho, mas olhem que é a lindeza dessa estampa e o toque, e parece o toque, uma seda, né, Sandra? Dizem que eles deram um nome lá, mas são todos tecidos importados. Olha que, olha que amor, composição, gente. As bolinhas aqui, tá ó. Muito bonitinho, né? E a camisa também, tu pode usar ela com... Não, a camisa tá bárbara. Essa aqui, se tivesse a calça, soltinha, já saía direto com ela. E esse aqui, para aquelas que gostam da camisola, tem a camisolinha que tá uma graça. Também. De gola polo, que também... É o retorno da gola polo, né? É porque eu sou os tal chemise que se usava antigamente, toda abotoadinha, né? Isso, ah, eu pensei que ele fosse fechado, ele é todo abotadinho, o chemise. Se tu botar um tá uma graça, sabe? Eu sou um chemise. Não, tá uma graça. E esse rosa com amarelo, com amarelo tá muito chique, né? E aqui nós temos a camisolinha. Não, esse daqui é o pescador. É a calça pescador, ó. E esse também uma é graça. A viscolaica. Arrumadinha, cheirosa, depois de um banho com isso aqui. Isso aí. Não precisa mais nada, não é, Sandra? Sandra, me conta uma coisa. E os masculinos, já chegou alguma coisa? Já chegou também os masculinos, mas muito pouco. Eu fiz os pedidos faz bastante tempo e ainda... E agora que estão vendo. E agora que está começando a receber, eu estou começando a receber... E até que está sendo bom, porque o tempo não está ajudando. Sim, a gente semana passada teve um verão. Um verão incrível, depois aquela chuva, depois aquele frio. Então eu tenho sempre 2 pijamas, um mais ou menos e um grosso. Claro. Não, lá na Sandra, gente, a gente encontra tudo. É. E se você também vai viajar daqui a pouco para um lugar que o clima está bem diferente daqui, tu tem em estoque peças para clima frio e quente. Claro. Né? É só, por exemplo, chegar lá na loja e me dizer, olha... Eu vou viajar. Claro. Daí eu tenho que subir. Ou telefona antes pra tu deixar preparado, né, Sandra? Olha, Sandra, eu visto 40 ou 44. Claro. 40 não, mas 44, 46. Então eu gosto de pijama, assim, assim, assim. E eu vou lá em cima na sobreloja. Claro. E procuro, né? E daí aviso a cliente que já tá lá embaixo. Sem dúvida. O ideal é telefonar antes, né, melhor Sandra? Coisa, né? Porque daí já vai certo, né? Do que ficar esperando que eu procure tudo. É, e hoje, gente, a gente sabe, não é, que as coisas não estão muito fáceis para todo mundo, então o importante, quando a gente faz as compras, apostar em comprar peças de qualidade, porque essas peças são peças que vão ficar,
Não, é a Sandra. Não vai ser aquela coisa que tu vai lavar uma vez e ela vai se acabar. E as peças da Sandra são assim. Afinal, são muitos anos ali no Moinhos de Vento. Todo Moinhos de Vento conhece a Sandra. É uma das lojas tradicionais do Moinhos de Vento. E agora ela está de volta à Galeria Moinhos de Vento, que foi onde tu começaste, não é, Sandra? Só que na parte de fora. Na parte de fora. Que... Esquina ali, quase com a Independência. O endereço é na Independência 1211, que é esquina com a Ramiro. Tá. E a minha loja fica na Ramiro. Na Ramiro, em frente à Banca de Revista. É, do lado da lotérica. Do lado da lotérica, não tem como errar. Semana que vem, acho que ela vai estar aqui de novo. Se tiver novidade.